Senhores telespectadores, continuamos hoje a nossa redescoberta da história de Portugal. Vamos no oitavo ponto, século XVIII. O século XVIII é, do modo geral para a Europa, um século de progresso, de descoberta, um século de inovação intelectual. Em Portugal não foi. É um século desconexo. Eu divido em três épocas. Primeira, D. João V. Ouro do Brasil. Mafra, o aqueduto. Segunda, Pombal. O dirigismo pombalino. A tentativa de imposição do absolutismo monárquico. Terceira, a viradeira. Já com a rainha, a Dona Maria I, que mudou completamente a orientação, mas que se viu envolvida nas grandes confusões que se seguiram à Revolução Francesa e da qual o governo português não soube eximir-se. A primeira data importante do século é 1703, é o Tratado de Methuen. O Tratado de Methuen é um tratado feito com a Inglaterra que veio interromper completamente a política mercantilista do Conde de Cera. O Conde de Cera pretendia que as indústrias de vestuário, de roupa, de calçado, de vidraria, de mobiliário, fosse tudo feito em Portugal. Isso alterou muito a política portuguesa, sob o ponto de vista da produção vinícola, sobretudo no norte do país, tivesse sido útil na época de Pombal, que já é uma época seguinte. Eu disse que a época pode-se dividir em três períodos. O primeiro é o D. João V, que eu julgo que é essencialmente uma política de tentativa de recuperação do prestígio perdido por Portugal. No reinado anterior, a história da cabala francesa, da Rainha Maria Francisca, tudo isso tinha afetado muito o prestígio português no estrangeiro. E então, D. João V usa os grandes recursos do ouro brasileiro para fazer operações prestigiosas. Primeiro, a construção de grandes monumentos. Mafra, que tem os maiores carrilhões do mundo. Para quê? Que não serve para nada. Devo dizer que, na mesma altura em que se construía o Palácio Convento de Mafra, na Rússia, o imperador construía São Petersburgo, que é uma grande cidade nova, aberta ao mar, e que veio dar àquela região da Rússia um desenvolvimento enorme. As obras custaram praticamente tanto uma como a outra, demoraram o mesmo tempo e empregaram o mesmo número de milhares de trabalhadores. Mas realmente é prestígio. E além disso, é a intervenção em assuntos que só indiretamente nos podiam dizer respeito. É o caso, por exemplo, da intervenção portuguesa na Batalha de Matapã. A Batalha de Matapã é isto. Os turcos,
ao assalto da Europa, estão agora ao sul da Grécia, ali é que é o Cabo Matapã, e pretendem, com uma grande esquadra, entrar no Adriático para se dirigir até Veneza. O Papa, preocupado, fez um apelo às nações italianas e às nações cristãs para mandarem as suas armadas para impedirem essa invasão turca dos países cristãos. O único, tirando os italianos, compareceu provavelmente a Armada Portuguesa, que foi e que teve um belo papel. Também um belo papel porque os outros países retiraram e os portugueses ficaram sós com os seus galeões diante da armada turca. Os turcos não lhes interessava nada uma vitória sobre o pequeno país que era Portugal e também se foram embora. Portanto, isto foi considerado uma vitória. Não é provavelmente uma vitória, mas enfim, é uma intervenção prestigiante. Outro aspecto da política do prestígio é a luta com a Santa Sé para serem dados títulos aos prelados portugueses, fazer duas dioceses em Lisboa e para ser concedido ao rei de Portugal o título de Fidelíssimo, Sua Majestade Fidelíssima. D. João Guinto passou a ser a única Majestade Fidelíssima que havia na cristandade. Bom, mas tudo isso, sem dúvida, restituiu a Portugal um certo prestígio, a moeda de ouro de grande valor, de grande peso, as prendas com que ele obsequiava os embaixadores e os diplomatas estrangeiros, tudo isso contribui para o prestígio português. A segunda época é a de Pombal, começa no meado do século, em 1750. Porquê que Pombal, um diplomata obscuro, tinha prestado serviços menores em Inglaterra e em Viena da Áustria? Como é que se explica que ele seja chamado para o governo? Não é para uma função qualquer, não, é para o governo, é para o ministro. É chamado, julgo que, porque ele, quando esteve na Áustria, já estava viúvo de uma portuguesa. E lá casou com uma jovem aristocrata austríaca, condessa de Daun, com muitas relações na corte, pobre, mas não tinha de fortuna, e precisava de casar. E casou com aquele diplomata português que a trazia para um país onde a rainha também era austríaca. E, portanto, onde ela, evidentemente, ia entrar na corte e ter um papel importante. Esse facto da rainha ser austríaca e da mulher de Pombal ser austríaca tem importância. Pombal vem para Portugal e não tarda que se revele um homem de uma extraordinária energia. Ele era só ministro dos nossos estrangeiros, mas ele rapidamente se apoderou de todas as caras do governo. Era ele quem mandava em tudo. Em 1755, 5 anos depois de ter entrado no governo, dá-se o terrível terremoto de Lisboa. Lisboa e do país, em todo o país, houve grandes estragos. Em Lisboa, o terremoto apanhou sobretudo a Baixa, a zona da Baixa. A zona começa lá em cima, nos restauradores, vem até o Bocio, porque um incêndio, começado no Palácio dos Condes até, começou daí e veio varrendo e destruiu tudo, até ao Bocio. É por isso
que o Recio tem uma construção e uma concepção urbanística diferente do resto da cidade. É uma construção que reflete bem o espírito da renovação pombalina. Prédios todos iguais, quarteirões geométricos, casas todas da mesma altura, as próprias igrejas não podem ser mais altas que as casas dos particulares, nada de palácios, em toda a Baixa não há um único palácio no Vidalgo, são casas burguesas, iguais umas às outras, ali grande só o Estado. Termina numa grande praça que se chamava Terreiro do Paço. Terreiro do Paço quer dizer o terreiro do Palácio Real. Pombal, na sua reconstrução, deu-lhe outro nome. Praça do Comércio. O comércio acima do prestígio real. E realmente a ideia era essa. Como sabem, ainda hoje, o que a gente vê é a estátua de Dom José, cavalgando sobre uma olhada de víboras. As víboras eram a oposição. E à volta, séries de lojas, onde hoje estão ministérios, participações públicas, mas que se destinavam a ser realmente centros de comércio. O povo não aceitou a mudança da palavra e continuou e continua a dizer Terreiro do Paço. Não se diz Praça do Comércio. Pois não é comércio, não é. Mas isto mostra a preocupação do estadista em dar a prioridade ao comércio. É a mesma coisa que ele faz ao declarar o comércio uma profissão nobre. Todos os fidalgos que ele promoveu à fidalguia vêm da classe média. Ele realmente tenta fazer um país burguês, um país mercantil, um país comerciante, um país de importação e exportação, mas em que a fidalguia não tem importância nenhuma. Isto teve aspectos negativos, claro. Por exemplo, ele, durante todo o seu governo, não fez nenhuma estrada, não construiu nenhuma ponte. Porquê? Porque ele entendia que as estradas e as pontes só servem para transportar as mercadorias das quintas dos nobres e, portanto, só enriquecem os nobres. Ora, não era esse o objetivo dele. Eram grandes companhias do Estado, em que o Estado recolhia o produto da terra e depois o exportava para os destinos da exportação, para o Brasil, para a Espanha, para a Itália e para a Inglaterra. Essa tentativa de estadualização do comércio foi útil. O comércio desenvolveu-se muito no tempo de Pombal. Eu acabo de dizer que Pombal não construiu nenhuma estrada. Bom, isto não é bem assim. Algum senhor telespectador mais pormenorizado vai dizer isto não é assim, porque ele fez uma estrada. Uma. Isto é que é curioso. A estrada era desde o Alto da Ajuda até Oeiras. Na Ajuda estava o rei, em Oeiras estava ele. Porque o rei, depois do terremoto, não quis mais casa nenhuma, teve medo que o telhado caísse em cima. E mandou fazer uma barraca de lona, grande, grande, no Alto da Ajuda, onde agora está o palácio.
Essa barraca, chamada pelo povo a Real Barraca, foi durante dezenas de anos o Paço Real português. Pombal vivia, como sabem, no seu Palácio de Oeiras. Ainda lá está o palácio, é um dos palácios mais grandiosos que se fizeram em Portugal. E para ir de Oeiras à ajuda e da ajuda a Oeiras, ele fez realmente uma estrada, mas única. E isto mostra perfeitamente o critério que ele punha na administração das coisas. Ele, politicamente, entendia que é preciso destruir todos os embaraços ao poder real, ao absolutismo real. Ora, fora do rei, o que é que o país tem? Tem clero, nobreza e povo. Bom, quanto ao poder do clero, era especialmente importante o da Companhia de Jesus, porque eram os jesuítas quem aconselhavam, quem eram os confessores do rei, da rainha, dos príncipes, dos grandes conselheiros. Tinha uma presença enorme. Ele acusou-os de estarem metidos no atentado e expulsou-os de Portugal com prejuízos, porque os jesuítas tinham a seu cargo todo o aparelho pedagógico português, os colégios em todas as cidades importantes. Tudo isso fechou. É por isso, por exemplo, que em Coimbra há uma Sé Velha e uma Sé Nova. Porquê? A Sé Velha é a Sé. Mas quando os jesuítas foram expulsos, a igreja dos jesuítas ficou vazia. Teve que se dar um destino e foi também transformada em Sé. Passou a ter duas Sés, Sé Velha e Sé Nova. Conseguiu que o Papa extinguisse a própria Companhia de Jesus e até ele conseguiu, por fim, queimar um padre jesuíta, Padre Malagrida, um velhinho italiano, antigo missionário, que já não estava assim muito bom na cabeça, e que ele fez queimar num alto de fé no Rocio. Isto para mostrar bem que ele podia queimar os jesuítas. Quanto aos fidalgos, quanto à nobreza, bom, ele aí perseguiu-os. E há a história terrível da perseguição aos távoras. Houve um atentado, uma tentativa de regicídio ali no Alto Ajuda e umas semanas depois foram presos todos os membros da família Távora, seguiu-se um julgamento e a sentença que existe, pode-se ler, que condena os Távoras, é realmente impressionante. É um absurdo aquilo, é repugnante, aquilo é repugnante. Ninguém confessou nada, aquilo é apenas querer destruir a mais prestigiosa família portuguesa. O Marquês de Távora tinha voltado da Índia, onde era vice-rei, um antigo vice-rei. A Marquesa, a esposa dele, tinha nessa altura pedido ao Pombal para lhe promover um marido, que era Marquês de Távora, mas ela queria que fosse duque. Insistiu com o Pombal. Pois, na sentença, aparece a Marquesa condenada à morte por causa desses pedidos, por causa dessas cunhas que meteu. Nunca vi condenar ninguém por meter uma cunha. E olha que as cunhas sei alguma coisa. É certo que quando Pombal caiu, a sentença foi revista, os Távoras foram inocentados, mas não justificaram as torturas. Quanto ao povo, o que se passa é o seguinte: quando ele fez a Companhia Vinícola Cruz do Norte, atribuiu à Companhia o exclusivo da venda de vinho e retalho no Porto. Para vender dois copos, tinha que sair a essa loja. E as tabernas fecharam. Naturalmente que o povo, amigo das tabernas, ficou muito zangado.
e veio para a rua a gritar e fizeram uma verdadeira assoada. O botim de rua chama-se assoada. Pombal mandou um corregedor fazer o processo e o corregedor concluiu muito bem que o que se tinha passado era uma simples assoada. Gritaria algazarra de rua, uma algazarra de rua. E, portanto, deu as penas insignificantes que correspondem a uma coisa dessas que não tem importância nenhuma. Pombal mandou o juiz para a Costa da África, para um presídio, nomeou outro juiz, disse que aquilo não era assoada nenhuma, era um crime de lesa majestade de primeira cabeça, que é o crime mais grave que vem no Código Penal, e condenou à morte as pessoas metidas nessa algazarra. Muita gente foi enforcada, nem sequer poupou as mulheres grávidas. Tudo isso mostra que era o terceiro elemento, que era dureza em povo. Ele consegue realmente impor o poder real de uma maneira brutal de organizar o país sob muitos aspectos. O poder absoluto de Pombal baseava-se inteiramente na confiança do rei Dom José. O rei Dom José é uma fraca figura, um homem que não tem querer próprio. Não. Bom, quando o rei morre, acaba o poder de Pombal. E ele acaba e vai para Pombal. Aqui em Lisboa, grandes manifestações populares a pedir a cabeça do Pombal. Querem que Pombal seja condenado à morte. Também há grandes manifestações a elogiá-lo, a dizer que foi um grande homem. Por essa altura veio a Lisboa um vidal francês, Marquês de Châtelet, que se impressionou com isto. Então, para uns é um gênio, para outros é um patife. Como é que é isto? E foi até Pombal para falar com o próprio Marquês e disse-lhe, sabe bem a sua obra, mas não era necessário tanta violência como no caso dos Távoras, no caso deste, daquilo. E o Pombal respondeu-lhe o seguinte, sabe, o senhor não conhece o meu país, aqui as coisas ou se fazem à bruta ou ficam por fazer. Eu acho que este foi o grande erro político de Pombal. É exatamente o contrário. Em Portugal, as coisas ou se fazem com o apoio das grandes massas populares ou ficam por fazer. Foi esse erro que fez com que Pombal, ainda hoje, é uma figura polémica, ainda hoje há pombalistas e antipombalistas, ainda hoje é um dos grandes problemas em aberto no grande livro da nossa história. Eu anunciei que ia falar de três épocas, Dom João V, Pombal e a Verdadeira. O tempo não me deixou ocupar da terceira. Fica para o próximo programa.